Pedro jogo em Brasil. Nossa, é bom. A gente vai completar o pedaço da máscara. Tipo, não sei quanto. Vamos lá. Alguém chegou na frente, alguém tá, chegou? No banheiro, né? Quer ver no banheiro ficou livre. Vamos dar por aqui. Tá aqui. Já, vamos lá. Passar por aqui logo. Thank you.
que tem aqui atrás? Tá escuro, é o armário, né? Com certeza. Eita. Cadê o óleo? Ah, porra. Ô, sua filha, vai embora. Pegar mais outra bomba por aqui. Mais uma bomba. Cadê a bomba? Tá aqui. Pega a bomba. Ah, caraca. Sacanagem. Que sacanagem, pô, que brincadeira. Agora vai. Cadê ele? Puta que pariu, sumiu ali o coisa. I know you're nearby. Onde mais? Puta que pariu, mano. Eu já fiz cagada, eu já. Puta que pariu. No vídeo, olha. Quem é você? Caraca, mano, perdi um coisinho.